só pegar aqui, peraí. E depois eu acho que consigo fazer um negocinho assim meio laminado e ficar. Ela tem alinhador? Ela tem algum alinhador? Não é. Esse laser aqui. Deixa eu só pegar aqui, peraí. E depois eu acho que consigo fazer um negocinho assim meio laminado e ficar. Ela tem alinhador? Ela tem algum alinhador? Não é. Esse laser aqui. Vontade? Eu acho que deve.